Oi, pessoal, boa tarde para vocês. Tudo bem? Aqui é o professor Bruno Oliveira e estamos retomando o nosso direito administrativo teoria e prática. O tema do nosso vídeo de hoje, ainda sobre atos administrativos, nós começaremos a abordar cada um dos elementos de formação dos atos administrativos, como vimos no vídeo anterior. Começaremos, adivinha, pelo, com, pelo, pelo elemento de formação chamado competência. Alguns doutrinadores dão o nome também de sujeito. Então, se na prova aparecer competência ou sujeito, não fiquem preocupados. É a mesma coisa. Então, a competência e o suje... ou o sujeito é, o ele... é um dos elementos de formação do ato administrativo. Ok? Antes de começarmos, dê o seu joinha, se inscreva no canal e siga também no Instagram, @professorbruno_eleitoral Bruno eleitoral e também arroba cursos Bruno Oliveira. Vamos então descobrir o que, que é esse elemento de formação. Primeiramente, pessoal, quando a gente fala competência administrativa, competência é um poder atribuído ao agente público para desempenhar as suas funções. E esse poder que é atribuído a esse agente para o desempenho específico de funções, é um poder que é colocado, que é resultado de lei. Então existirá uma lei ou a própria Constituição que vai trazer essas competências desse indivíduo, desse agente administrativo, tá? A competência, assim como a finalidade e a forma do ato administrativo, sempre será ato vinculado. Então a competência é sempre um ato vinculado do ato administrativo. E a competência, ela vai ter algumas características. A primeira delas é a irrenunciabilidade. As competências são irrenunciáveis. No entanto, é possível, nós vamos ver isso mais adiante, que pode ser delegada. Temporariamente ou avocada, trazer para si uma competência. Eu não posso renunciar uma competência, mas ela pode ser delegada. A competência ela é intransferível, ou seja, ela não é passível de negociação, de transaciona... de tran... não podem ser transacionadas. Não é possível transação de competência, negociação de competência. As competências são imodificáveis. Então, o titular da competência, por vontade própria, ele não pode modificá-la. Por quê? Porque essa competência, ela é resultante de lei, ok? Por isso, há essa não possibilidade de modificação. Imprescritível, ou seja, ela não se perde com o tempo. Então, quando eu falo que a competência ela é imprescritível, é porque ela não se perde com o tempo. Como que esse assunto já foi cobrado? Vejamos: se um agente público delegar a competência para a prática de um ato administrativo a outro agente, ocorrerá a renúncia à competência? Não, porque a competência ela é irrenunciável, ela pode ser delegada, pode, mas isso não significa que ocorre uma renúncia de competência. tá? Próxima, o elemento que representa o círculo definido em lei. Dentro do qual podem os agentes exercer legitimamente sua atividade, é a competência. A competência ela deriva de lei? Correto? Verdadeira questão. A competência decorre sempre de lei, mas pode ser derrogada pela vontade da administração pública. Não, pessoal, ela sempre decorre de lei, mas a competência ela é inderrogável. Próxima, o ato administrativo que foi praticado por representante do poder público a quem a lei confere atribuições para sua edição atendeu ao requisito da forma. O que, que vocês acham? Essa questão está falsa? Está verdadeira ou falsa? Pessoal, é o seguinte: quando eu falo que o ato foi praticado porque a lei conferiu essas atribuições, nós estamos falando do requisito da competência. Errada a questão. Tá bom? Só voltando aqui, quando eu falo que a competência ela é inderrogável, significa, pessoal, que ela não pode deixar de ser aplicada por vontade da administração, porque ela decorre de lei. Ok? Última questão. Sujeito é aquele a quem a lei atribui competência para a prática do ato. Certo ou errado? Correta a questão, a nossa última questão de hoje. Bem, pessoal, esse então é o elemento de formação competência. Nós avançaremos. No próximo vídeo, eu quero falar com vocês sobre delegação e avocação. Curta o vídeo, adquira o nosso curso de Mil Questões de Direito Administrativo em vídeo. Se você quiser receber a primeira aulinha gratuita para conhecer o curso, é só mandar no link aqui abaixo a sua solicitação. Mas não se esqueça, não se esqueça de mencionar que você quer a primeira aula gratuita do curso de Direito Administrativo para conhecer. Tá bom? Fiquem com Deus, um grande abraço e até mais. Tchau, tchau!